Hoje estamos aqui no município de Taió, Santa Catarina, para conhecer a história da jovem Júlia. Ela que desde criança já sonhava em ser modelo. Suas bonecas, já brincava, até cortina da mãe, ela aproveitava para fazer as suas roupinhas. E tudo isso a gente vai conferir hoje na história do Gente da Nossa Terra. Beton Mix está sempre inovando e evoluindo para entregar o melhor concreto e argamassa para a sua construção, prezando pela segurança e qualidade dos seus produtos, gerando os melhores resultados para a sua obra. Beton Mix, telefone 4735451441. O melhor concreto para a sua obra. Júlia Maria Floriano é uma jovem que sonha em ser modelo. As bonecas sempre foram suas escolhidas para brincar de moda. E as cortinas da mãe viravam roupas ou até lindos cachecóis. E com o passar dos anos, a brincadeira de criança cresce junto para um sonho de adulta. Eu era criança, sempre tive esse sonho. Desde novinha eu gostava de vestir minhas bonecas, de olhar as modelos desfilando, tirar foto para loja. Isso sempre foi uma paixão realmente desde pequenininha. Olha, eu lembro da Júlia criança muito sapeca. Ela sempre gostava de estar brincando com as bonecas dela e as bonecas dela sempre magra igual ela. Ela fã da Barbie. Então, ela vivia sempre com a Barbie, com as Barbie dela, fazendo roupinha, às vezes cortava até pedaço das minhas cortinas de casa com a tesourinha dela para fazer vestidinho para as bonecas dela, fazer um chalezinho para as bonecas dela. Quando vinha, ela vinha mostrar para mim. Cortava o cabelo das bonecas, tudo, que era um sonho dela de um dia ela ser ou modelo ou estilista. Cada vez foi aumentando, né? Porque foi chegando perto da idade e eu fui vendo que talvez o meu sonho podia se tornar na realidade. Ali a gente já sentiu que ela ia, o sonho dela um dia talvez podia ser se tornar realidade. Eles sempre apoiaram, assim, eles sempre falavam que se esse era meu sonho, eu realmente tinha que ir atrás, sabe? Só que nunca veio uma oportunidade. Ela tinha acho que uns 10 anos já, quando ela começou a dizer que ela queria negócio para ser modelo. Como diz o ditado, quem acredita sempre alcança. Uma grande oportunidade surgiu para a jovem. Surgiu porque eu fui contratada pela agência Dream Model e lá a gente tinha que fazer 4 aulas, que era fotografia, passarela e redes sociais e teatro. E eu conheci uma professora chamada Bruna Souza. Ela já foi Miss Florianópolis, Miss Santa Catarina, Miss Brasil, Miss Internacional. E esses dias eu entrei em contato com ela pedindo como é que fazia, porque eu queria muito entrar nesse ramo de ser Miss, e ela me indicou, ela conseguiu me colocar num evento lá em Paraíba, em João Pessoa, que acontece, o evento acontece dia 5 a dia 10 de dezembro, e ela conseguiu me colocar lá para mim estar participando desse evento, sendo que meu sonho era esse, me tornar realidade. Ah, o coração da mãe queria explodir de alegria, né? Porque isso é uma emoção, eu até fico arrepiada, porque a gente vem de uma família pobre, né? A gente não é uma família assim de muito, porque isso tudo tem um custo muito alto, né? A inscrição era R$ 1.700, daí tem R$ 50 para que é das joias, dá para usar. Daí teria a passagem do avião e mais R$ 1.300, porque eu sou de menor e daí minha mãe teria que estar me acompanhando. Aí ela ia pagar R$ 1.300 para estar me acompanhando nos passeios e ter hospedagem. Para a mãe, é um grande sonho ver a filha realizando todos os seus objetivos. E afirma que estará junto com ela até o fim. Eu não tive oportunidades quando eu tinha meus pais, né? Também, né, eu não ter mais pai e mãe, coisa assim. Então, o que eu consegui fazer pelos meus filhos, eu vou sempre à luta. Então, surgiu essa oportunidade para ela e eu vou junto com ela. Onde for preciso ir com ela, eu vou dar o meu apoio. Se você queira contribuir para o sonho dessa jovem, a família está divulgando um Pix. Qualquer valor será bem-vindo para arcar os custos da viagem.
meu objetivo é investir na minha carreira de modelo, porque, como eu disse, eu sempre fui apaixonada. E eu vejo, assim, uma grande oportunidade de, na vida, né, de talvez até mais pra frente, eu ter até minha própria marca de roupa, que eu também sempre quis desde pequena. E eu espero que esse sonho realmente se torne realidade. Se o sonho dela se tornar realidade, o meu se torna junto com ela. Porque é uma conquista que ela mesma é que vai ter que, como é que se diz assim, conquistar o sonho dela. Ela tem que ir atrás dos objetivos, do sonho dela, para ela ter a carreira dela firme e seguir em frente. E ser sempre essa pessoa humilde, que não deixa ela crescer, que ela não deixa de ser a pessoa que ela é.